Aí no ar para você a última bateria do dia. Ainda com sol, 30 minutos antes do cronograma oficial, SP Bateria 2 vai para a pista dentro de alguns instantes. Já estão lá, né? Já estão lá, no, já com o grid formado. Daqui a pouquinho já vai ser dado a largada para eles. Eles vão fazer a volta externa para a saída oficial. Pontos a destacar nessa bateria. Disputa lá atrás, na última fila. Últimas duas filas, principalmente. Anderson Weiss, Giovanni Novaes e Roger Moraes. Esses três pilotos vão brigar pelo título. E aí, com certeza, vão vir lá de trás tentando passar o máximo de pilotos possível. Porque a diferença mínima pode ser primordial para a vitória, né, e para a derrota de alguém. Então é para ficar de olho muito mais no final do pelotão, a escalada desses pilotos, que esses pilotos de fato que buscam o título, né, o título tanto anual quanto o título semestral. Está tendo o kart lá fazendo alguns ajustes, né, os últimos ajustes para essa última bateria do dia. Repito aí, essa bateria estava marcada para largar às 18 horas. E ainda faltam ainda quase 30 minutos para largar, então vamos terminar aí bem antes do cronograma. E ainda com o sol, né, o horário de verão ajuda nesse ponto, então ainda com bastante sol. Aí para você o grid. Lá na primeira fila, Felipe Correa e Lucas Bertrand. Eles vão saindo agora. Na última fila lá. Vai ser muito interessante, hein? Giovanni Novaes e Roger Moraes. São 13 pilotos. É um grid curto, né? O número menor de pilotos. Então qualquer posição é importante. Pilotos vão fazendo, já fizeram lá a curva de número 7. Vão fazer agora a curva 8 e vão trazer pela reta oposta. Bandeira erguida, largada lançada. Largada lançada, Felipe Correa vai fazer a primeira curva em primeiro. Lá atrás, Giovanni Novaes já pulou e passou 4. Giovanni Novaes tentando lá por fora. Espalhou, Anderson Weiss acabou tocando nele sem querer. Acabou voltando lá no final do pelotão. Brigando com o Roger ali. E atrás deles o Gilberto Moisés. Lá na frente, Marcelo Magnani assumiu a ponta. Marcelo Magnani assumiu a ponta lá na frente. José Velho já aparecendo ali na terceira posição.
Quando eles passarem aqui, vamos ver como é que estão as posições. Marcelo Magnani, Felipe Corrêa, José Velho, Lucas Bertan, Samurai Sandre, Ramalho, Rogério Guerra, Marco Vaninho, Anderson Vaz, Tarcísio Guedin, Giovanni Novaes, Gilberto Moisés e Roger Moraes. São todos eles, os 13, que fazem essa última bateria do ano do RA Champ. É a última bateria da SP. Anderson Vaz ali atrás tentando ultrapassar o André Ramalho. Tarcísio Guedin vem junto com ele, Marco Vaninho na frente. Tarcísio Guedin acabou recolhendo para a ultrapassagem. Lá na frente, Marcelo Magnani conseguiu abrir uma vantagem para o Felipe Corrêa. Samurai Sam ultrapassa terceiro. Entre os líderes, Anderson Vaz em sétimo, Giovanni Novaes em décimo e Roger Moraes décimo segundo. A briga lá pela primeira posição, Samurai Sam. Pela segunda posição, Samurai Sam. Samurai Sam ocupa a segunda posição agora no momento. José Velho vem para cima dele. Vai conseguir a ultrapassagem, realizou. Ali atrás também a disputa é grande. Rogério Guerra vem chegando. Traz com ele o Anderson Vaz. Atrás do Anderson Vaz vem o Giovanni Novaes. Deu uma saidinha de pista ali, Anderson Vaz. A disputa é intensa porque o Giovanni Novaes ultrapassa agora o Anderson Vaz. Já vem na briga ali entre os cinco primeiros. Tentando faturar os dois títulos hoje. Gilberto Moisés passou empurrando o Anderson Vaz. Esbraveja muito, muito, muito atrás dele. Aqui na frente, Samurai Sam brigando com o Rogério Guerra. Marcelo Magnani em primeiro, José Velho em segundo, Rogério Guerra em terceiro,
O Giovani Novaes já aparece em quarto. Olha o Guerra para cima do José Velho. O Giovani vai tentar junto. Veio junto o Giovani Novaes. José Velho tenta se recuperar. Anderson Vaz veio por dentro também. Ultrapassou o Gilberto. Três lado a lado lá na curva é difícil fazer. Aí complica. E o Roger veio, já chegou, ultrapassou vários também. O Roger já aparece ali em oitavo, também brigando atrás do Samurai Sam. A briga tá aberta. Ainda tá aberta. Olha o Giovani Novaes ultrapassando Guerra. Ocupando agora a segunda posição. O Marcelo Magnani não quer nem saber dessa brincadeira. Sumiu na frente. Marcelo Magnani nem aparece mais. Já vem com a vitória na mão aí. Ainda falta 7 minutos, mas vem bem na frente. Olha aí o toque do Gilberto em cima do Anderson Vaz. Ó, o Roger Moraes ultrapassando. Abrindo o caminho, José Velho ficou. José Velho parece ter problemas, acabou ficando. Enquanto isso, os pilotos acabam se tocando ali na saída da curva 3. Marcelo Magnani faz a melhor volta lá na frente nessa última volta. Aí sinalização de bandeira preta pro kart 22, Gilberto Moisés. Atitude antidesportiva, a gente viu há pouco ali, um toque acabou no Anderson Vaz. Então os comissários já viram outros toques também durante a bateria. E o Gilberto acaba sendo desclassificado. Faltando aí 6 minutos para o término do tempo regulamentar. Marcelo Magnani sumiu na liderança. Você vê aí André Ramalho empurrando Anderson Vaz e à frente deles vem Roger Moraes. Olha aí, o líder do campeonato sendo mostrado no momento é Roger Moraes. Anderson Vaz, que é terceiro colocado, vem ali colado nele. Cada ultrapassagem aí é importante para o título. José Velho vem parando ali, encostando. José Velho abandonando a prova. Já trocou de kart e voltou para a pista e deixou todo mundo passar. Só para completar, claro que são pontos importantes também essa 13ª posição. Marcelo Magnani sumiu na liderança, abrindo já cerca de 5 segundos. Gilberto Moisés saindo da prova ali pela bandeira preta. Deu duas voltas e saiu.
Aí, Giovani Novaes. Giovani Novaes vem em busca de mais um título na categoria SP. Vem ali na segunda posição no momento. E com isso pode conseguir o título semestral. O título semestral praticamente nas mãos dele, porque ele era o líder do campeonato nessa pontuação. Mesmo com a vitória do Magnani, ele não chega perto do Giovani. Pelo menos esse título ele garante. O título anual está em aberto. Sabe por quê? Porque olha um pouquinho mais atrás. Um pouquinho mais atrás do Giovani. Olha ali. Tá aí, ó. Tá na sua tela. Já tá atrás do Giovani. Roger Moraes já aparece em terceiro. E Anderson Vaz já aparece em quarto. Faltando 2 minutos e 40, os três líderes do campeonato chegam lá na frente do pelotão. Segundo, terceiro e quarto. E ainda podem brigar entre eles, né? Uma posição, um na frente do outro, pode definir o campeonato. Já tem informações aqui das outras categorias que teve diferença de um ponto para definir pódio entre os primeiros colocados. E, inclusive, também desempate em número de vitória. Então, qualquer posição pode ser fundamental para a disputa dos títulos. Marcelo Magnani passando lá na frente, muito tranquilo, com 5 segundos. Roger Moraes vai para cima de Giovani. Botou de lado, lado a lado. Os dois se espremeram na entrada da curva 2. Se deu melhor o Roger Moraes. Olha a resposta do Giovani agora. A resposta do Giovani. Giovani botou por dentro e passou. E aí veio com ele o Anderson Vaz, também brigando. Defendeu muito bem. Defendeu muito bem o Anderson Vaz. Já chegam ali para brincadeira também o André Ramalho e o Rogério Guerra, que não disputam diretamente o título, mas estão ali brigando. Não querem nem saber. Olha o Roger. Roger vem para cima agora. Roger Moraes para cima do Giovani. Roger Moraes passou o Giovani. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, lado a lado. Na entrada da curva 9. Sobrou lá pro Giovani, que ficou ali para trás do pelotão. Não tinha espaço para passar todo mundo ali. Alguém ia ter que fazer pela grama. E foi Giovani Novaes que fez o estilo off-road pela grama. Na próxima volta já vai ser dado a bandeira na placa de 3 voltas para o final. E aí Roger Moraes é o segundo. Rogério Guerra em terceiro. Depois Anderson Vaz já fez a ultrapassagem ali, o Giovani Novaes já fez a ultrapassagem, já assumiu a quinta posição em cima do André Ramalho. Olha a briga, olha a briga. Defende a posição o Roger Moraes. Defende a posição o Roger Moraes. Ficou para fora, não tinha como fazer a tangência. O Rogério Guerra acaba perdendo as posições. 3 voltas para o final. E aí Roger Moraes perdeu a tangência da curva 2. Perdeu a tangência da curva 1 ali, acabou perdendo a posição. Tá tudo em aberto ainda. Tá tudo aberto. Há uma volta atrás, o Giovani era o final do pelotão. Agora é o Roger. Então tá tudo em aberto entre esses 5 pilotos. Aí o Roger tentando ultrapassar o Rogério Guerra ali atrás. Aqui na frente, Giovani Novaes brigando com o André Ramalho.
O Anderson Weiss também. O André Ramalho, por favor, ó, pede para alguém bater na traseira dele e empurrar ele para frente. E vem chegando já também o Marco Vanin e o Tarcísio Guedin. De 5 vão virando 7. Aí tá tudo aberto. Olha o André Ramalho por dentro. O André Ramalho por dentro brigando com o Giovani. E aqui bem por dentro, o Guerra tentou defender. Agora foi quem espalhou. Quem espalhou foi o Roger. Espalhou e passou por ele. O Varnim vem lá por fora da curva. O Tarcísio Guedin tentando fazer alguma coisa. O Anderson Weiss ultrapassou. O Anderson Weiss ultrapassou agora. Foi ultrapassado de novo. André Ramalho. André Ramalho. André Ramalho que vem segurando o pelotão em segundo. Não estou falando do primeiro, mas Marcelo Magnani está lá na frente. Magnânimo na primeira posição. O segundo é André Ramalho. André Ramalho segurando o pelotão, trazendo aí os líderes do campeonato. Giovani Novais tentar por fora. Marcelo Magnani abrindo já quase 10 segundos. Vem agora ele para abrir a última volta. Mas você acompanha o que está valendo o campeonato. André Ramalho segurando o Anderson Weiss. Anderson Weiss é o primeiro dos líderes ali na frente. Giovani Novais vem atrás. O Roger ficou mais para trás, perdeu muitas posições. Vai ter que recuperar. É na última volta para definir o título da categoria SP. Roger Moraes aplicou um lindo X em Giovani, em Rogério Guerra. Já é essa altura do campeonato, amigo. Já estou trocando alhos com bugalhos já. Então vamos lá que falta pouco para acabar. André Ramalho ali na frente do pelotão. Depois vem Giovani, Weiss e o Moraes. A briga ali atrás, o Tarcísio Guedin foi dar um passeio no mato e já voltou. André Ramalho. André Ramalho defendendo a posição para frente do Giovani Novais. Giovani vai botar de lado na ala saída da curva. Qualquer posição agora é importante. Marcelo Magnani vence a prova. Marcelo Magnani está valendo o campeonato agora na curva 9. André Ramalho levantou o braço, pediu 2 mil livre e termina a corrida. Olha aí, foi empurrado para fora Giovani. Roger passou em terceiro lugar. Que disputa impressionante. Marcelo Magnani vence a prova. André Ramalho em segundo. Roger Moraes em terceiro. Rogério Guerra em quarto. Anderson Weiss em quinto. Giovani Novais em sexto. Marco Vanin em sétimo. Samurai San em oitavo. Guedin em nono. Lucas Bertan em décimo. Felipe Correia, 11º. José Velho, 12º. Gilberto Moisés, 13º. Vou esperar agora aqui o Marcelo Magnani para a entrevista, que fez uma corrida diferente dos outros. Enquanto o negócio pegava fogo lá atrás, ele foi lá e ganhou a prova.
Esse é o Marcelo Wagner. Esse é o piloto do Marcelo Wagner. Estou aqui com o vencedor da segunda bateria da SP, uma bateria incrível, uma bateria que definiu o campeonato, mas o Marcelo Magnani não estava muito interessado nisso, né? Foi para frente, abriu mais de 10 segundos, venceu até com folga, enquanto lá atrás o negócio estava feio atrás de ti. E aí, como é que é a sensação de voltar a vencer? Já tinha vencido lá no começo do semestre e pode beliscar aí um top 3 desse semestral, né? Opa, boa tarde a todos os amigos da RA. Foi uma corrida bem difícil, na verdade, porque eu me mantive concentrado durante a prova toda para não cometer nenhum erro. Eu senti no começo da corrida que o carro estava muito bom e fui mantendo a concentração durante toda a etapa. Eu observei pelo cantinho do olho em algumas curvas que o pau estava comendo lá atrás. Mas de qualquer forma foi focar, andar rápido e é isso aí. Eu queria mandar um beijo para minha mulher que está em casa, para toda a minha família e um muito obrigado a todo o pessoal da RA que mais uma vez fez um campeonato sensacional, a organização está de nota 10. É isso aí. Agora, Magnani, ano que vem, tem que mandar um beijo para o Ari, né? Porque está fazendo piruetas aqui embaixo, né? Eu falei de mandar um beijo para minha mulher, ele ficou um pouco enciumado. Um beijo, Ari. Magnani, no próximo ano, pensamento agora aumenta um pouquinho, tentar o título de repente em algum semestre, focar em algum semestre de fato. É um campeonato que tem umas diferenças, né, que dá para trabalhar ele de uma maneira estratégica, né? Ano que vem, o pessoal já comentou que vai ter uma reorganização em relação à distribuição dos pesos nas categorias. Então eu preciso decidir com qual das categorias eu vou correr, olhando também para essa questão relacionada ao peso. Obviamente que a cada temporada que passa a gente tenta buscar uma coisa a mais e ano que vem não vai ser diferente. Então esse ano passado já deu um troféu de quinto lugar. Esse ano eu acredito que vai dar também um troféu no segundo semestre. E ano que vem as expectativas são maiores ainda, né? Quem sabe um campeão de um semestral ou voando, pensando, sonhando até um pouco mais alto, um campeonato anual também. É isso aí. Agradeço aqui você, Marcelo Magnani. Terminamos por aqui, né? Baterias encerradas. Daqui a pouco tem os pódios, né? Da categoria S, SP e NP. Daqui a pouquinho a gente retorna
com os pódios das categorias. Até mais.